Angeliquete já foram embora, elas já sumiram. Não, elas rapidinho, voltam. Rapidinho, rapidinho. Elas voltam, daqui a pouco elas estão aí. Mas, ô, Angélica, eu queria dizer para todos vocês de casa que essa é apenas uma amostrinha. Isso que a Angélica, esse popurri que a Angélica fez aqui, é apenas uma amostrazinha pequenininha do show maravilhoso que a Angélica vem apresentando em todo o Brasil, não é isso? É, esse show a gente está mostrando em todo o Brasil com o CD, com o antigo CD ainda, que eu trouxe um para você. Olha tá aí, ali. Então me dá o CD. Já... Tá aqui. Esse é o seu. Eu trouxe um pra Melanie também, pro Vanderlei, pra filhinha do Vanderlei. Um beijo pra Melanie. CD novinho. Esse CD é do ano passado, eu tô lançando um em agosto agora, o novo. Então tá esse certo. CD é o que tá com essas músicas que eu cantei hoje aqui nos shows que eu tô fazendo pelo Brasil inteiro, né? Isso foi um pedacinho só. Só que tem um probleminha. A gente tá falando assim, o show da Angélica é maravilhoso, o show da Angélica é sensacional. Isso a gente sabe que é, mas como é que faz... Para contratar o show da Angélica, o pessoal viu a amostra, agora ficou com água na boca. Como é que faz para levar ele para todas as cidades do Brasil? Bom, o show, o telefone pra, aqui em São Paulo, né? Tá. O telefone 011-575-1855-575-1855. Peraí, deixa eu ver. 575-1855. 55, tá certo. Aí é só ligar, falar com o Sérgio aqui em São Paulo e a gente faz shows no Brasil inteiro, interior, enfim. Todos os cantinhos, anda... receber esse povo cantando assim. Anda correndo muito. Bastante, graças a Deus. Posso fazer uma pergunta pra ela? Posso? Dina, e com essa correria toda, faz essa correria toda, participa como repórter da nova fase do TV Animal. Apresenta programa de televisão, dois programas de televisão. Como é que faz? Ainda dá tempo pra namorar, assim? Ué, tem que dar, não tem, gente? É, tem que dar, lógico, né? Tem aliás, que dar...
Por senão falar não dá em certo. Namorado, já comprou o presente que você vai dar pra ele agora dia 12? Eu já comprei, mas eu não posso falar se ele vai ver a gente agora aqui e vai saber. Depois de amanhã, é dia 12, depois de amanhã. Depois de amanhã. Aliás, um beijo a todos os casais apaixonados, os eternos namorados, né? Você também. Obrigado. Já comprou presente da namorada? Já comprei. Já? Já comprei. Já agora comprou me diz uma também. Coisa. O presente que você vai dar vai ser pra aquele namorado mesmo que eu conheço. Aquele mesmo. Não, tudo bem, porque aquele a gente mesmo. Nunca sabe. Televisão é meio um negócio meio esquisito. A gente nunca sabe. No dia seguinte já não é mais. Não, aquele mesmo, aquele mesmo. Angélica, muito, mas muito obrigado mesmo por você ter participado do nosso obrigada. Show. Agora, como depois de amanhã é dia dos namorados, eu não poderia deixar de pedir pra você pra fazer uma homenagem a todos os namorados do Brasil. Pode ser. Pode, claro. Inclusive, essa música eu gravei justamente pra essa data, pra esse dia, pra o pessoal todo comemorar juntinho com seu amor, né? O Dia dos Namorados com dois namorados, é o nome da minha música. Que maravilha. Então vamos ouvir. Vamos lá. Vamos ver as mãozinhas pra cima, senhora. Bem bonito. Isso. Em clima de Dia dos Namorados. Todo mundo, vai lá. Eu às vezes deixo o sonho me levar. Imagino que você vem me buscar. De repente já estou vendo teu olhar. Eu só penso em você. Como eu te amo. Como eu gosto de ouvir você falar. Desse jeito que você tem de beijar. Qualquer coisa é uma festa com você. Não consigo te esquecer. Nem um segundo. Quando eu saio com os amigos sem você, não consigo disfarçar. Obrigada mesmo pelo carinho. Olha, sempre que eu sou recebida aqui, a você, a todo o pessoal, a todo o público. E eu fico muito feliz de poder estar aqui sempre para poder cantar as minhas músicas, principalmente porque eu acho que
nesses momentos aqui que a gente troca amor, troca energia e sente, né? Quando é que o público está realmente curtindo o nosso trabalho, quando é que o público está respeitando o nosso trabalho. Fico muito feliz de ser convidada para vir aqui. Muito obrigado, Rodrigo. Muito obrigado aos Angelicats, que estão também aqui com a gente. Agora, nós vamos ficar aqui assim, César, desliga o televisor, porque eu vou chegar perto agora. Deixa eu falar uma coisa. Eu vou arranjar uma quarta Angelicats, posso? Pode. Aqui hoje, vou botar o Liminha dançando. Não, pelo amor de Deus, não pode. Porque ele fez a coreografia toda, você não viu? Você vai me arrumar uma encrenca, rapaz. Ele fez a coreografia. Ele faz igualzinho, né? Igual. Melhor do que ela. Vai roubar a cena, hein, menina? É, melhor do que ela. Vai roubar a cena. Vai lá, vai. Eu e você, o amor aconteceu. Você e eu, apaixonados. A mãozinha. Apaixonados. Agora, olha lá em mim. Vem cá, Liminha. Ele não é uma grostinha. Bora, trabalha. Mas passa, repassa, ele faz uma bagunça, nem sabe. O sonho da vida dele é ser Angelicat. Já se inscreveu em 3 concursos, você não aprovou. Vai na Porta da olha Esperança, aí, ele tem que dançar aqui. É, mas olha, Angélica, muito obrigado mesmo a você. E agora, vamos ficar aqui juntinho, porque eu vou anunciar uma super atração, o comercial. Você não é doce de coco, mas enjoei de você. Você não é doce de coco, mas eu adoro você. La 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 la. É triste, eu tenho que confessar que o meu amor morreu. Meus olhos já nem conseguem mais fitar os olhos seus. Você não é doce de coco, mas enjoei de você.